Com o robô aspirador Jets Platinum, você não fica restrito a utilizá-lo apenas em casa. O Jets Platinum usa mapeamento a laser de alta precisão para reconhecer e gravar diferentes ambientes. Você pode utilizar ele em casa, no escritório ou até mesmo na sua casa de praia ou campo. São infinitas possibilidades.